Vamos agora à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Em cerimônia de gala, a Academia de Artes e Ciências Cinematográficas entregou nesse domingo a mais cobiçada premiação do cinema. E hoje, recebemos o jornalista e crítico de cinema Marcos Petruccelli. Ele vai nos falar de surpresas, previsibilidade, erros e acertos da cerimônia de número 85 do Oscar 2013. Muito obrigada, Petruccelli, por estar conosco. E eu fico muito satisfeita de saber que você é quem vai falar com a sua experiência de já ter coberto pessoalmente lá em Los Angeles já vários Oscars. Foram quatro oportunidades, o que é um número grande, não é? É verdade. Estando lá, presente, aquela coisa de atravessar o tapete vermelho, de ir lá no auditório, ainda que assim, a imprensa especializada que cobre o Oscar não fica ali na plateia não, né? Fica lá na coxia do teatro, apreciando o telão, a televisão que vai mostrando a premiação, mas já está lá, é uma grande coisa. Né? E eu queria começar primeiro com a cerimônia, né? Como é que você avaliou essa cerimônia que segurou 350 milhões de espectadores mundo afora, nós aqui no Brasil até as 2 da manhã? Foi bem cansativa. Foi boa, foi cansativa, foi chata ou foi memorável? Olha, é cansativo porque o tempo foi longo, Maria Lídia, mas como sempre, eu acho que é uma história, é uma cerimônia muito bonita. Eu acho que as pessoas que vêm na televisão acompanham e sabem o quanto é bem produzida aquela festa. Aqui no Brasil, nós não sabemos fazer isso. E eu viajo o ano inteiro participando de festivais de cinema brasileiro, acompanho as premiações e vejo que nenhuma tem a qualidade, tem aquela grandiosidade que é a premiação do Oscar. E a questão da evolução? É a cerimônia de número 85. Do início até agora, o Oscar se modernizou ou a academia é conservadora e isso, de certa forma, compromete os critérios de avaliação das peças? Eu acho que em algumas situações existe um conservadorismo, mas é independente da idade dos seus votantes. Eu acho que é uma coisa da política interna e do histórico da academia. São 85 anos, mas a gente precisa se lembrar que muita gente morre e muita gente nasce. E essas pessoas vão envelhecendo. Hoje a gente tem uma juventude muito grande. E isso se reflete na escolha dos filmes. A gente nos últimos anos tem acompanhado filmes que são indicados e que são filmes independentes, são filmes mais autorais, são filmes mais artísticos, com alguma discussão intelectual e que faz a gente refletir em cima da produção. E Argo foi mesmo o melhor filme dentre os indicados? Na minha opinião, sim. Eu acho que ele mereceu o Oscar. Eram 9 indicados, Maria Lídia. São vários filmes. Até pouco tempo atrás, a academia sempre deixava 5 finalistas. E agora são 9. Ficaram 9. Com um limite de 10. Ficaram 9. Os 9 eram filmes importantes, de extrema qualidade. Todos mereciam estar ali. Na minha opinião, o Argo mereceu. Porque era um filme que tinha uma novidade de um diretor, que é o Ben Affleck, que antes era só ator e acabou se tornando diretor e vem melhorando a cada filme. Mas teve aí uma contradição. O Ben Affleck não foi sequer indicado como diretor. É verdade. O diretor foi Aventuras de Pi, não é verdade? Ang Lee. E aí entra a indagação, né? Como é que ganha o melhor filme e o diretor não leva o Oscar? Essa é contradição aí? É uma contradição. Para mim é sempre uma contradição quando um filme ganha e o diretor não, e o contrário também. Acontece de o diretor ser premiado, mas o filme dele não. É impossível imaginar uma coisa dessa, não é? Acho que uma coisa está ligada à outra. Se você é o melhor diretor, é porque você fez o melhor filme. Supõe-se, né? Supõe-se. Agora, a questão política, né? Vários filmes tinham ali um viés, um acentuado viés político. Os dois filmes, né, mais comentados, Lincoln e Argo, é evidente esse viés. O lado que bom indicador na vida é isso? Eu acho que dos indicados, o Lado Bom da Vida era o único que não tinha um viés político mesmo. Os outros todos tinham alguma discussão,
não é? Bom, aventuras espírito de Espírito histórico, talvez patriótico dos Estados Unidos. Mas o Lincoln e o Argo, principalmente, eram filmes de temática política. Isso tem a ver com a posse do segundo mandato do Obama, a presença da primeira-dama. Eu acho que é só uma coincidência os temas políticos. É que agora aconteceu a reeleição do Obama. Mas o próximo. Coincidência. É só uma coincidência. E a Michelle Obama lá, direto da Casa Branca, que indicador é esse? Aquilo foi uma surpresa para todo mundo. Parece que a presença dela ali no Oscar vinha sendo mantida em segredo absoluto, quase um segredo de Estado, não é? Foi uma ideia interna dos produtores do Oscar, mas eu acho que foi só uma resposta para o Globo de Ouro, que é a principal premiação anterior ao Oscar, que é feita pelos jornalistas críticos de cinema residentes em Los Angeles, a imprensa internacional, não é? E na cerimônia do Globo de Ouro, quem apresentou o prêmio de melhor filme foi o Bill Clinton. Ah, então ex-presidente americano. Um troco, digamos, foi um troco. Altura não, mais alto. Mais alto. Não, já que eles colocaram o ex-presidente Bill Clinton, a gente vai invadir a Casa Branca e vai convidar o próprio presidente. Tudo competição. Ele deve ter falado, o Barack Obama deve ter falado assim: não, eu não vou, acho que eu vou me expor demais. Aí olhou para a mulher e falou: querida, vai lá, faz esse papel. Melhor ator e melhor atriz. A definição foi acertada? Eu acho que sim. Uma era muito esperada, que era o melhor ator, Daniel Day-Lewis. E ela? Né? Ela, a Jennifer Lawrence, estrela? Ela está se tornando uma grande estrela. Ela é uma jovem atriz que tem vários trabalhos todos engatilhados. Já fez, só no ano passado ela fez 2 filmes que chegaram aos cinemas. Agora ela vem com esse trabalho que eu acho um trabalho memorável, um trabalho difícil do ponto de vista dramático. Não é? Tanto dela como do ator, o Bradley Cooper, que também foi indicado, que trabalha com ela no filme, são dois indivíduos problemáticos, né? Com problemas de saúde mental, são bipolares, se enchem de remédio e estão tentando encontrar uma saída para curar os seus traumas, os seus problemas todos, não é? Eu acho que o trabalho dela foi impecável no filme, mereceu o Oscar. Encerrando rapidamente. Foi um Oscar de filmes memoráveis, inesquecíveis? Eu acho que todos eles têm particularidades muito interessantes que vão ser guardados na memória, né? É difícil a gente não esquecer de um filme como Pi, é difícil esquecer um filme como Argo, que trata de uma história tão particular, não é? Aquela questão de você ter os funcionários de uma embaixada que foram feitos prisioneiros, conseguiram fugir dos iranianos e foram na embaixada canadense, e aí montam uma operação com um filme falso para tirá-los de lá. Como é que a gente vai esquecer de uma história como essa? Como é que vai esquecer da biografia do Abraham Lincoln? Não dá. Eu acho que são filmes que a gente sempre vai guardar na memória. Agradeço muito. Eu que agradeço. Uma boa noite, Pedro. Boa noite para você também. Gabriel.